Bom, então a gente vai começar a fazer esse exercício desse foguete aqui, submetê-lo a uma excitação com onda plana para calcular o RCS. A finalidade desse exercício aqui, vocês podem ver que é uma geometria relativamente simples. Basicamente, é você usar as ferramentas de modelagem do FECO, criar geometrias complexas dentro do FECO a partir de geometrias que ele chama de primitivas. Ou seja, um cilindro, um cone, etc, etc. Usar a ferramenta de alinhamento e usar a ferramenta Simplify. Essa ferramenta Transform, vocês podem perceber aqui, são ferramentas bem poderosas que você consegue, a partir de um objeto, rodar, girar, fazer o escalonamento, criar um objeto igual a uma certa distância, etc, etc, etc. O adequado conhecimento dessas ferramentas de modelagem permite que você consiga desenhar coisas relativamente complexas dentro do FECO, sem necessidade de estar usando um CAD mecânico, por exemplo, e importar o resultado CAD mecânico para dentro do FECO, que também é possível. Então, a nossa geometria que nós vamos criar, a primeira coisa, nós vamos abrir o FECO, aqui o CAD FECO. E uma vez que o CAD FECO esteja aberto, a gente vai fazer o seguinte: a gente vai abrir um modelo novo, e conforme está dizendo aqui, vocês estão percebendo que aqui é onde vai aparecer a estrutura, os detalhes do seu projeto aparecem aqui à esquerda. E nessa parte superior aqui você tem uma série de abas que você consegue fazer as atividades necessárias para a sua simulação. O CAD FECO, então, é um dos softwares do FECO, é onde você efetivamente desenha. Na prática, onde você vai passar 90% do tempo usando o FECO, usando o CAD FECO. E depois você tem uma outra ferramenta muito poderosa para você fazer análise dos resultados. A ordem, mais ou menos, é você começa do home e vai andando para a direita, de maneira geral, certo? Essa que é a ideia do uso do FECO. Voltando para o nosso processo aqui, nós vamos criar essas variáveis aqui. Essas variáveis aqui são criadas antecipadamente, você a qualquer momento pode modificá-las. E a ideia é tornar o seu desenho parametrizado, o que é importante para você fazer, por exemplo, parameter sweeps, para você fazer otimizações. E você desenha apenas uma vez e vê o efeito, por exemplo, de um comprimento ou de uma largura no resultado do RCS. O que que acontece se eu fizer o tamanho duas vezes maior, por exemplo? Então você não precisa fazer um modelo novo desenhado zero. Basta você atualizar esses parâmetros. Isso é um conceito bem conhecido aí em CAD mecânico, e o FECO incorpora esse negócio. Como é que a gente começa aqui? Então a gente volta para o FECO e aqui, ó, você percebe que existem variáveis. Se você clicar com o botão direito, você consegue ter a opção de adicionar uma variável nova. Nós vamos colocar todos esses nomes aqui, ó. Todos esses nomes aqui nós vamos colocar e vamos colocar o valor correspondente. Então, por exemplo, Missile length e o valor dele é 10. Não esquecendo de dar um create, ou a gente clica add e essa janelinha aqui não desaparece. Missile length está aqui. O próximo é Missile radius, que é 1. Conferindo aqui é 1. Nose length, que é 3, wing base width, que é 2, wing depth, que é 0,25. Wing end with que é 1, e finalmente wing length, que é 3.
Você percebe que esses números que nós colocamos aqui são números de em que unidade? A unidade aparece aqui embaixo, ó. Se você vier aqui e clicar, você tem todas as opções: pés, polegadas, milímetros, etc, etc, etc. Nós estamos usando o default do FECO, que é metros. Então, tudo que nós colocarmos aqui, a unidade referenciada é metros. Então, a gente criou essas variáveis aqui. Você percebe que no FECO existiam umas variáveis que o FECO carrega, basicamente velocidade da luz, a constante dielétrica do ar, etc, etc, o pi. Então, tem algumas coisas que ele já carrega para você aqui. Se você quiser fazer algum cálculo aí de comprimento de onda, frequência de ressonância, isso aqui já é disponibilizado para você automaticamente. O próximo passo, nós vamos criar a fuselagem do nosso foguete, que é nada mais, nada menos do que um cilindro. Você vai voltar para o FECO e você vai vir aqui, ó, em Construct, no cilindro. Você clica no cilindro e vai aparecer o cilindro com algumas opções. Ou você fornece o centro, o raio e a altura, ou você fornece o centro de baixo, o centro de cima e o raio. O nosso caso, seguindo as ordens aqui, nós vamos fornecer o centro da base é 000, o raio é missile radius, aqui embaixo. Missile radius, e aqui eu tenho missile length. E aqui ele pede para dar um nome, esse label é só o nome do objeto. O nome é fuselagem. Fuselagem. Create. Então aparece aqui o meu foguete, ó. Eu clicando com o mouse, eu posso deixar ele maior. Se eu segurar o botão esquerdo, eu consigo girá-lo. Então, eu tenho todos os recursos aí de um CAD. E se eu fizer ele bem pequenininho, ó, com a bolinha do mouse, e eu clicar F5, automaticamente ele centraliza o objeto na tela. Ah, um ponto importante aqui é o seguinte: como o FECO ele é originário do método dos momentos, ou seja, o método dos momentos foi o cavalo de batalha do FECO durante muitos anos, posteriormente outros solvers foram adicionados. Tudo que você desenha, ele considera por default como sendo PEC. Isso aí, para quem tem uma outra experiência em algum outro software, pode soar estranho no início, mas basicamente ele espera, por exemplo, clicando aqui na fuselagem, esses são os detalhes dessa geometria, você percebe que sem a gente falar nada de material, ele considera esse negócio como um condutor elétrico perfeito. Então, isso aí é a gente basicamente só informou as dimensões do nosso cilindro e o cilindro foi construído automaticamente, considerando por default PEC. Se você eventualmente quiser mudar o material, nós vamos ver mais tarde, não há problema algum. Mas isso, de novo, isso aí é um resultado, é uma característica histórica que o FECO foi estruturado em torno do método dos momentos. O próximo passo, a gente vai criar, usando a primitiva cone, o nariz do míssil. Então, a gente volta aqui, seleciona o cone, e no cone nós vamos fornecer as seguintes informações. O centro é missile length 00. Se você eventualmente digitar errado, ele vai ficar vermelho ali, você cometeu algum erro na letrinha, na ortografia. Não tem problema, ele não vai, né, não vai acontecer nada. É missile length 00, depois RB é missile radius, altura é nose length, e finalmente o top radius é zero, para ser uma pontinha que nem um lápis. E o label é nose. A gente vem aqui, label nose create. Bom, aí você percebe, botei aqui o mouse, ó, clicando F5 ou mexendo com o mouse, você percebe que isso aqui não é o seu míssil, né? O coisa está separado. A sugestão que se usa, indo para a próxima página, é alinhar um com o outro. Então não tem necessidade de você fazer contas para ver qual que é essa altura, aquela coisa toda. Você pode desenhar em qualquer posição e você posteriormente faz a translação ou alinhamento que ele sugere aqui. Então, a Select Nose and Click Align. Como é que nós vamos fazer isso? Nós vamos fazer de uma forma automática. Nós vamos selecionar o nariz,
com o mouse, botão direito, a gente tem uma opção aqui, Transform Align. Agora, ó, ele está perguntando o seguinte, são várias opções ali, mas é um negócio bem simples. Qual que é a origem do nosso negócio? A origem vai ser o quê? O centro aqui desse cone. Então, nós vamos clicar Ctrl Shift. Ó, o Ctrl Shift, ele vai deixar, é uma ferramenta de seleção de ponto, ó. O Feco, ele sabe quais que são os pontos mais importantes da sua estrutura. Então, a gente vai selecionar aqui, Ctrl Shift, o centro desse cara aqui. E a gente vai, Destination, vindo aqui, ó, clica aqui no Destination, coloca ele aqui, ó. Por exemplo. É, coloca ele aqui. É, você percebe que ele tá invertido, depende do caso da sua situação aí, mas no meu caso ficou para baixo. Então eu posso fazer aqui, ó, girar ele até ele ficar certo, ó, tá vendo? Então repetindo, vou fazer de novo. Eu venho aqui no nariz, botão direito, Transform Align. Origem, eu clico Ctrl Shift, escolho o centro do nariz aqui, giro com o mouse aqui e venho na origem destino. Origem destino, o destino vai ser aqui, ó. Ctrl Shift de novo, selecionei, aparece ali o coisa para baixo, eu apenas tenho que girar aqui, ó, até ele ficar alinhado. Feito isso, dou OK, tá aqui o meu míssil, o cone, o nariz e a fuselagem alinhados. De uma forma bem simples. O próximo passo é criar asinhas do míssil. As asinhas do míssil, você poderia várias formas de fazer isso. O Feco ele fornece para você essa entidade chamada flare. O flare nada mais é do que um tipo de um paralelepípedo que uma base é maior que a outra. Então a gente seleciona o flare e seguindo as ordens aqui, ó, rotate work plane com respeito ao axis V de 90 graus. O que que ele está falando? A gente vai vir aqui no work plane, ó, e vai rodar em respeito ao eixo V. Olha aqui, ó, em respeito ao eixo V, 90 graus. Então, o flare que nós vamos desenhar, ele vai estar alinhado desse jeito. Percebe que essa é uma das formas de estar fazendo esse míssil. Existem milhões de formas diferentes, cada pessoa vai se habituar, vai fazer um jeito diferente, um melhor que o outro. Não há jeito certo, jeito errado. É só para vocês verem mais ou menos como que são alguns recursos de modelagem. Particularmente, talvez eu fizesse diferente, você vai fazer diferente, mas é só uma forma, certo? Então aqui a gente rodou, a gente já pode desenhar. Quais são as características do nosso flare? Ah, o centro está em menos missile length sobre 8. Então aqui, ó, menos missile underline length sobre 8, ou sobre 8 aqui. Tudo aqui é zero. E agora aqui eu vou preencher. Vamos voltar. Wing base width. Aqui eu tenho wing depth. A altura é wing length. O WT é wing and width. De novo, se eu errar, ele vai ficar vermelhinho, é sinal de que você fez aí errou uma letrinha. E o último é wing depth. Wing depth. Aqui o label eu vou chamar de wing underline 1. Wing underline 1. Create. Tá aqui, ó. Uma forma relativamente simples a gente fez aí a nossa asinha. O próximo passo é
criar as outras três que faltam. É bem simples fazer isso no FECO. Você seleciona o Wing 1 e na opção Transform, nessa aba Transform, você vai vir Copy and Rotate. Então, olhando o que ele está dizendo, ó, Copy and Rotate. Então, selecionei aqui, Copy and Rotate. O que que ele vai dizer? A origem, a direção do eixo e aqui o ângulo. Nós vamos fazer o nosso em respeito ao eixo N de 90 graus. O eixo N é o nosso Z aqui, né? Então, já está aqui, ó, 90 graus é a nossa direção do eixo. Eu coloco 90, você vê que automaticamente ele criou a outrazinha ali. Só que não basta ser uma, eu tenho que ter naturalmente três, né? Tá aí as três asinhas do míssil. Então, basicamente, a gente desenhou o míssil, certo? A gente desenhou todo o míssil. E isso aqui é muito importante: Union All Geometry Parts. O que que significa isso? Você tem que avisar para o FECO de que todas essas partes elas estão conectadas galvanicamente. Não basta o desenho estar tá conectado, você tem que informar ele isso. Então isso é mais um indicativo, é mais um sinal da origem do método dos momentos. Você vai informar para ele que essas estruturas elas estão conectadas eletricamente. Então você seleciona usando Shift todas as partezinhas, todas elas são condutor elétrico perfeito e você faz essa union. Onde que está essa operação union? Construct union. Então, só para ficar bem claro, a operação union você vai fazer toda vez que algum objeto estiver em contato com o outro. Vamos supor que existisse uma antena aqui na pontinha do míssil, você teria que fazer um union. Agora, vamos supor que você quisesse fazer a influência de um segundo míssil aqui do lado. Naturalmente, não haveria operação union. Então, está em contato, você usa union, seja de elétrico, seja metal, seja o que for. Voltando ao nosso esquema aqui, a gente seleciona todos os objetos e clica union. E ele mostrou aqui, ó, uma outra entidade englobando todos os objetos que nós recém criamos. Então, ele está dando mais ou menos um histórico do que foi feito no nosso míssil. Muito bem. Então, nós criamos múltiplas regiões. O que que acontece? A gente tem uma coisa aqui que é o seguinte. Você concorda por esse negócio ser muito forte no método dos momentos, historicamente ter raízes no método dos momentos? O FECO ele tem o costume de usar face em vez de objeto 3D. O que é bom, porque você tem uma economia gigantesca de memória, de fazer menos malha. O que que acontece? Você concorda comigo que esse cilindro, ele tem uma face, que é o que é essa face superior, que é a mesma face do nariz. Essa face inferior do nariz e essa face inferior do cilindro, elas são as mesmas. Não vai fazer muita diferença se o seu modelo for pequeno, etc, etc. Mas se o seu modelo for relativamente complexo, vale a pena você fazer essa operação aqui. Fazer a operação de simplificar a sua estrutura. Então, você vai selecionar a Union 1 que você fez e você vai escolher a opção Simplify. E você vai escolher Simplify aqui, ó. Quais que vão ser as opções? Então, é o que nós estamos falando. Remova faces redundantes, etc, etc. Create, ele fez para você isso. Então, a sua estrutura agora não tem faces redundantes, a sua simulação vai ser mais rápida. Então, basicamente, esse é o modelo do foguete. Depois, a gente vai fazer propriamente a análise da simulação.